Cara, seguinte, estamos com uma Amarok, tá? Aquela turbo diesel com barulho na direção, tá? A bomba de direção dela tá com barulho. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Já tirei. É um trampinho, viu? Ó, tirar os dutos, coletor, tudo aqui, ó. As mangueiras do intercooler, tudo pra gente poder ter uma base. Ela vai bem aqui, ó, tá? Ela vai bem ali, naquela posição. Aqui tá a bomba velha. Quer ver? Olha lá, galera, ó. Dá pra vocês verem, ó. Ela tem tipo uma trava. A trava quebrou toda, tá? Tá toda quebrada ali, por dentro ali. Aqui não dá pra ver, mas por dentro dá pra ver. Ela tá toda quebrada ali, né? Ela que tá fazendo o barulho, tá com uma folga do caramba também. Essa bomba, né? Então vai entrar uma da Nakata. Aqui, ó. Bomba nova da Nakata. Ó, sem folga nenhuma. Justo, ó. E essa daqui, ó, não sei se dá pra pegar pra vocês. Deixa eu tentar parar aqui. Ó. Tá vendo, galera? Ó, aí, ó. Ó a folga. Ó. Olha lá. Zero bala. Sem folga. Tranquilo. Bomba nova. A melhor coisa é substituir ela mesmo, né? Botar uma bomba zero aí e acabou o problema, tá? Então, vou instalar ela ali, dar um trabalhinho, vamos instalar ela ali e eu já mostro pra vocês aí, beleza? Vamos lá que tô na correria, galera. Tá aqui montada a bomba nela. Olha lá. Pensa num trampinho chato, viu? É ela pra fazer, viu, galera? Chatinha, viu? Ela tem esse parafuso aqui, ó. Você tem que pôr também, viu? Aquele ali, ó. Tá? Pra você pôr, você tem que tirar os dutos aqui do intercooler dela. Tá vendo aqui, ó? Tem que tirar. Tem o que fazer não. Tem que prender lá, tem que fixar bem a bomba, tá? Bom, tá aí, né? Tá montadinha, tudo bonitinho. Agora vamos dar andamento aqui, galera. Eu já mostro pra vocês aí, beleza? Vamos lá. Senhores, ligar o flash. Tá aí, ó. Montada. Bonitinho, já polia apertada. Coloquei uma trava rosca nos parafusos da polia. De boa, correia. Agora a gente vai fazer o quê? Vamos montar os dutos aqui pra gente funcionar. Já pus óleo. Vou colocar mais um pouquinho aqui, né? E é isso aí, já pra ela não dar entrada de ar. Vamos lá, galera. Esse carro é chato pra montar, hein? Bichinho, tem que prestar atenção, viu? Bom, senhores, olha aí, ó. Amarok é o barulho perfeito. Aí, galera, de boa, do jeito que tem que ser, tá? Essa Amarok a gente fez uma revisão nela esses dias de correia, bomba d'água. Aí o cliente tava esperando uma graninha pra comprar, né, a bomba. Aí comprou, trocamos agora. Tranquilo. A direção travava, galera, ficava um pouco dura a direção dela. Agora tá tudo certo. Aí, doutores, a bordo da Amarok. Essa Amarok a gente fez uma manutenção esses dias nela, que foi troca da bomba d'água, né? E troca da bomba e correia dentada. Eu já tinha passado pro cliente que a bomba tinha barulho também, só que era intermitente, né? Você virava a direção, parava e vice-versa, né? Então, aí ele se preparou agora para trazer pra gente trocar, né? A gente trocou, ficou boa, tá virando de boa, tranquilo, né? Tá suave, não vazou nada, o barulho parou, né? É isso aí, galera. Não é tão caro, né? A bomba da Amarok, é mais viável você fazer a substituição dela, né? Então compensa mais do que arrumar
E vai que não fica bom, né? Já tem vários relatos aí de galera reclamando que faz, não fica bom, então... E uma 0 é inviável, né? O preço é muito caro. Então melhor você pôr andar na Nakata aí, que roda um bom tempo. É isso aí, beleza? Tamo junto, galera. Gostou? Deixa um like pra nós aí, não é inscrito, se inscreve no canal. Valeu!